Olá, meus amores, bem-vindos a mais um Dicas da Paty. Continuando a série de apresentações e trazendo informações super importantes da Paraviver Turismo, hoje eu vou apresentar a vocês a Vera Ribeiro, que é proprietária da empresa de ônibus Style Bus, com a qual a Paraviver trabalha. Tudo bom, Vera? Oi, que legal estar aqui com vocês. Prazer imenso, imenso prazer de estar aqui e poder compartilhar um pouquinho da nossa empresa com vocês. Fala um pouquinho da empresa, quanto tempo ela existe? A empresa existe há 26 anos. Na realidade, eu comecei com o transporte escolar, né? Eu fundei a empresa desde que nasceu da minha barriga, porque eu era a verdadeira tia Vera. Eu levava as crianças para a escola e Deus foi capacitando, tempo por tempo, para hoje ter chegar aqui e poder fazer um pouco da história bonita de transporte rodoviário. Você trabalha com o double deck, né? Sim. Que é o ônibus que, inclusive, eu viajei, que eu mostrei para vocês, aquele ônibus maravilhoso, super confortável, mas tem outros. Sim. A nossa frota é composta desde micro-ônibus, ônibus executivos, semi-leito e os double decks. E fala um pouquinho da importância da empresa de ônibus que seja idônea, tão quanto a agência para viver turismo. Precisa de licença, ela precisa, né, estar cadastrada em algum órgão, por Sim, exemplo. a importância da contratação da empresa é para saber se está tudo regulamentado, os órgãos, porque são muitos órgãos que nos fiscalizam, né? Então, é muito importante saber que as pessoas transportadas, elas estão sendo transportadas com segurança. Inclusive os motoristas também têm que ser super capacitados. Sim, eles têm periodicamente os cursos que a gente aplica dentro da própria empresa com o nosso instrutor, que também faz percurso com eles de rota, e sempre orientando sobre a segurança de velocidade. Então fica aí o convite para vocês virem conhecer a Paraviver Turismo e viajar no Style Bus, não é, Vera? Opa!